Aqui é a Giovana do Responde Aí e hoje a gente vai bater um papo sobre os medidores de vazão, orifício, bocal e venturi. Bom, para falar de medição de vazão, vamos falar sobre medir as coisas. Para medir o tempo, para medir o comprimento, o que a gente utiliza? Para o tempo, a gente usa um cronômetro. Para o comprimento, a gente usa uma régua ou se o objeto for grande, a gente pode usar uma trena também. Mas aí fica uma pergunta, como é que faz para a gente medir a vazão? Será que tem um instrumento para isso? Se tiver, como é que ele funciona? É isso, essa é uma ótima pergunta e isso merece um vídeo, por isso estamos aqui hoje. Bom, eu tenho uma ideia, a gente pode utilizar o método direto. Nesse método, a gente consegue, por exemplo, descobrir a vazão de uma torneira. A gente pega um balde e aí, inicialmente, ele está vazio. E aí, quando eu ligo o cronômetro, eu chego lá e aí começo a encher, abro a torneira. Bom, a partir daí, eu termino o cronômetro quando ele está completamente cheio. Só que eu sei o volume desse balde. Então, assim, a gente consegue medir a vazão volumétrica, porque a gente pega o volume que a gente conhece e divide pelo intervalo de tempo que foi medido pelo cronômetro. Bom, mas isso pode ser um pouco difícil para se fazer numa indústria ou... Enfim, na situação que a gente está desejando aí, que a gente está tendo, na verdade, no trabalho ou coisas do tipo. Então, para isso, existem outras formas de medir. E essa outra forma que a gente vai apresentar hoje são os métodos de restrição, que podem ser, né, através do orifício, do bocal ou do venturi. E são eles que a gente vai aprender hoje. Eles ajudam a gente a medir vazão e não precisa parar tudo como no método direto, certo? Então, vamos lá aprender isso. Por que a gente está falando de restrição? Como a restrição pode ajudar a medir a vazão? A restrição, ela é uma forma de reduzir o caminho do fluido, que o fluido está passando, certo? Então, olha só, vamos visualizar. O fluido estava passando aqui por esse diâmetro D1, e aí ele encontra um obstáculo que reduz o caminho dele. Então, nessa redução aqui, ele tem um diâmetro menor, que a gente chama de D2 ou de DT. T é do inglês de garganta, certo? Bom... Então, eu falei uma palavra-chave aí, obstáculo. Pelo obstáculo, a gente tem uma mudança de diâmetro, uma mudança de área. E aí, pela equação da conservação da massa, porque a massa vai se conservar daqui para cá, certo? A gente tem, então, que ρ1V1A1 vai ser igual a ρTVTAT, certo? Então, com isso, o que vai acontecer? O fluido é o mesmo, então ρ é o mesmo aqui e aqui, eu vou cancelar. Daí a gente tem que V1A1 é igual a VTAT, e como a gente tem uma diferença de áreas, o que, que significa? Que a gente vai ter uma diferença aí de velocidades, a velocidade vai mudar. Bom, mas a velocidade mudar, o que isso dá aí pra mim? O que, que isso tem de bom? Bom, vamos olhar para a equação da energia. Na equação da energia, esta nossa amiga, a gente vê aqui as variáveis, né, pressão, velocidade e Z. Aqui, como o tubo está horizontal, eu vou considerar, olha, Z1 e ZT são os mesmos. E repara só, se então a minha velocidade está mudando daqui para cá, a pressão vai estar mudando. Opa, mudou a pressão, eu tenho diferença de pressão. Anota aí, medição de vazão e diferença de pressão estão relacionados. A diferença de pressão, ela é muito importante para medir a vazão por esse método de restrição. Vamos ver como ela é importante, né? Como é que ela vai ajudar a gente a medir essa vazão. Combinando, né, a equação da energia com a equação da conservação da massa e isolando a vazão, olha só o que, que a gente tem. A gente tem essa equação aqui. Essa é a vazão mássica, certo? E olha só, a gente tem várias variáveis por aqui. A gente tem AT, que é a área da garganta, A1, que é a área da tubulação, ρ é a massa específica do fluido. Mas todas essas que está escoando, mas todas essas variáveis aqui, elas são fixas para aquele escoamento, certo? O que vai mudar é essa diferença aqui, é a diferença de pressão. E o que a gente repara é que a vazão mássica ela é proporcional à raiz quadrada da diferença de pressão, do delta P. E por isso que ela é importante. Porque se a gente souber aí essas outras variáveis que são como se fossem constantes aí no nosso caso, a gente vai conseguir encontrar a vazão mássica através da diferença de pressão, porque ela é proporcional à sua raiz. Bem, então,
o porquê que a gente está dando tanto foco na diferença de pressão? Porque, bem, a vazão a gente não sabe medir ainda, mas a diferença de pressão a gente sabe medir. A gente usa o manômetro para medir o delta P. E, bem, então, usando um manômetro, a gente consegue medir um delta P, e aí, medindo um delta P, a gente usando essa expressão aqui, a gente conseguiria calcular a vazão mássica. Show de bola! Show de bola? Calma! Agora, a gente vai considerar as perdas, porque nesse processo, reduziu o diâmetro ali, a gente tem uma perda, certo? E aí, considerando as perdas nesse processo de medição, a gente vai atualizar essa equação aqui. A gente não vai usar ela diretamente. A gente vai usar uma equação parecida que diz pra gente a massa, a vazão mássica real. E qual é a diferença dessa para essa? É que a gente tem aqui uma multiplicação pelo C ou CD, que é o coeficiente de descarga. Esse coeficiente de descarga, ele considera aí as perdas no processo de medição de vazão por restrição e por isso é importante ele aqui nesse processo, beleza? Para medir nesses três tipos, orifício, bocal e venturi. Vamos organizar melhor então essa equação aqui, essa daqui que é a importante que a gente vai utilizar. Então vamos organizar para ela ficar mais bonitinha. Bem, a geometria do medidor é importante também. Então, ela é, a gente chama de beta, a razão entre os diâmetros, sendo aqui o diâmetro da garganta e aqui o diâmetro da tubulação antes do bocal, certo? Ou do medidor. A área, ela vai ser, em geral, né, πd ao quadrado sobre 4, porque a gente vai considerar um tubo, né, circular. Então, assim, a gente tem que a divisão, né, a razão entre as áreas, ela vai ser essa razão aqui, ou seja, ela vai ser beta ao quadrado, porque vai ser dt ao quadrado sobre d1 ao quadrado. Então, a razão entre as áreas é beta ao quadrado. Então, com isso, atualizando aquela expressão, a gente tem que a vazão mássica real, ela vai ser C vezes a área da garganta, vezes raiz quadrada de 2 ρ delta P sobre raiz de 1 menos beta à quarta. Quem é esse beta aí, ele é da geometria, essa razão do medidor, e esse 1 menos beta à quarta, né, a raiz disso, na verdade, ela é o fator de velocidade de aproximação. Por que que a gente está dando um nome para isso? Porque você também pode encontrar nos livros não só o C, mas o K. O K é o coeficiente de vazão e ele é o C, que é o coeficiente de descarga, sobre raiz de 1 menos beta à quarta, que é o fator de velocidade de aproximação. Bem, cada professor prefere de um jeito, então fica ligado aí em qual que o seu professor está mais usando, se é o C ou o K. Cada livro também usa mais um ou do outro. Bom, como é que a gente descobre então esse C ou esse K? A gente sabe transformar o C para K e vice-versa, mas como é que a gente descobre um deles? Para descobrir um deles, aí a gente tem as equações de correlação. Elas relacionam o C ou o K com o Reynolds e com a geometria do medidor, né, que é esse beta, beleza? Bom, essa equação de correlação, ela pode ser fornecida de duas formas, ou de uma equação mesmo, matemática, ou de um gráfico. E aí eu vou te mostrar essas duas formas. Além disso, o que é muito importante, a equação de correlação, ou seja, o C ou o K, ele depende do tipo de medidor de restrição. Então, se for uma placa de orifício, você vai ter uma equação ou um gráfico. Se é um bocal, vai ser outra. E se for venturi, vai ser outra, certo? Então, tem que estar atento qual tipo de instrumento de medição de restrição que está sendo utilizado no seu exercício, certo? Vamos lá ver a placa de orifício. A placa de orifício, ela é desse jeitinho aqui. A gente tem duas placas restringindo, certo? Uma placa aqui, outra aqui. E aí, com isso, a gente tem uma restrição e o custo disso é baixo, é só colocar essa placa aí dentro. Bom, mas, por outro lado, né, como é só colocar uma placa, tipo, é uma coisa meio abrupta, uma coisa do nada, então pode ter um acúmulo de material e aí a perda de carga fica muito alta, então tem essa desvantagem. A equação de correlação para a placa de orifício concêntrico com tomadas de canto, a gente tem que sempre reparar qual o tipo de instrumento com esses detalhes, certo, no enunciado, ela é esta daqui. Certo? Ela se relaciona, olha, com beta e com Reynolds. E ela é válida nessa faixa de beta e nessa faixa de Reynolds. Se a gente quiser usar o gráfico, né, de K por Reynolds, né, lembrando que o Reynolds é o Reynolds aqui, né, nesse diâmetro 1,
a gente pode utilizar, olha, esse gráfico aqui, beleza? Esse gráfico, ele diz aqui no Y o valor, né, de K, aqui no X ele dá o Reynolds, e cada curva dessa é uma curva relacionada a um beta, aqui no beta 0,75, aqui o beta 0,7 e assim vai, certo? Bom, além da placa de orifício, a gente tem também o bocal, certo? O bocal medidor, ele é um pouquinho diferente da placa porque ele tem uma redução gradual do diâmetro. Então, por isso, o custo dele é um pouco mais caro que a placa de orifício. Mas, em contrapartida, né, apesar do custo dele ser mais caro, a perda de carga não é tão alta quanto a da placa de orifício. Então, aí a gente compensa. Tem que sempre analisar qual é a situação. Bom, a equação de correlação para esse pro bocal medidor é esta daqui, ela relacionada de novo com beta e com Reynolds nessas faixas. Repara que cada um tem a sua faixa. E o gráfico, né, de K do coeficiente de vazão por Reynolds para bocal de raio largo é este daqui. Fazendo o mesmo tipo, né, de... utilizando o mesmo tipo de gráfico. Aqui no eixo Y, o K, aqui o Reynolds, certo? Só que aqui, como é o bocal, essas curvas vão ser diferentes. Elas também são para cada beta. Ok, além disso, a gente tem o Venturi. E o Venturi, ele é desse jeitinho aqui, ele tem a entrada e a saída suaves, e por causa disso o custo é alto. Só que em contrapartida, né, por causa desse difusor cônico, ele recupera a pressão. E aí, recuperando a pressão, a perda de carga vai ser mais baixa. Logo, custo alto, mas perda de carga baixa. Então, tem essas relações aí, beleza? A equação de correlação do Venturi moderno é essa daqui. E quando o Reynolds for muito alto, a gente usa aproximadamente 9,9, tá? A gente tem que sempre prestar atenção no enunciado, se ele vai fornecer um gráfico ou uma equação para isso. Vamos fazer um resumão, então? No nosso resumão, a gente tem o seguinte. Para medição de vazão, a gente usa essa expressão da vazão mássica real, certo? Sendo que ela é igual a ρ, que é a vazão volumétrica. E a gente tem aí, onde C é o coeficiente de descarga, K é o coeficiente de vazão e beta é a razão entre os diâmetros, certo? Da geometria. A gente tem uma seguinte relação entre custo e perda de carga. A placa de orifício, ela tem custo baixo e perda de carga alta. O bocal, custo médio, perda de carga média. E o Venturi, custo alto e perda de carga alta. E aí, esse vídeo te ajudou? Responde aí!